E aí, pessoal? Meu nome é José Vitor e essa é a estreia do Aquad Adventure Trips na ABNTV. Aqui você irá acompanhar nossas aventuras e atividades em lugares fantásticos, com muita adrenalina e aventura. Também dicas de passeios, restaurantes e hospedagem. Hoje estaremos em Jaguaraíva, Paraná, conhecida por suas belas cachoeiras e cânions. O nome Jaguaraíva tem origem tupi-guarani de Tiaguaraíba, rio da onça brava. Iremos realizar a abertura de novas vias pelo rio Cajuru, que deságua no cânion do rio Jaguaraíva, o oitavo maior do mundo em extensão. Irão me acompanhar nessa aventura meus amigos Jorge, Mauro, Sheila, Rafaela e Johnny. Simbora, pessoal! Chegamos em Jaguaraíva, tá aqui para aqui Bucanas e Aqua Adventure, e hoje a gente vai descer o cânion Menina Comportada. Isso aí. Menina Comportada, Mar. Ô, louco, bicho! É um cânion que prossegue pelo rio Cajuru, pessoal. Então, vamos lá? Neste momento, a equipe avista uma entrada ao cânion. Um divertido tobogã surge no nosso caminho. Continuamos percorrendo o cânion usando técnicas de tobogã, salto, desescalada e marcha aquática. Cada trecho que percorríamos nos deixava maravilhados com a beleza do local, e a vontade de parar neles era inevitável, porém ainda tínhamos um longo trecho a percorrer.
aí, pessoal, agora a gente começou realmente a parte do cano onde tem os maiores desníveis. Bom, vamos prosseguir, vendo o que vai dar. É isso aí, galera. Até aqui foi relativamente tudo tranquilo. Mas o que será que aguarda nossos aventureiros depois do intervalo? Fique ligado que o Aqua Adventure Trips volta já!